gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal, eu sou o Gabriel e hoje é dia da gente falar de Anitta porque tem lançamento novo dela chegando, Mil Vezes. Pois é, essa música tá sendo muito comentada nas redes sociais e tá se tornando um novo viral. Surpreendentemente, essa música ainda não foi lançada e meio que ela não era a música escolhida para ser lançada agora. Porém, parece que o plano mudou todo por conta desse efeito viral que aquele pequeno pedacinho ali começou a ter nos ensaios do Global Citizen. Nesse vídeo a gente vai conhecer tudo relacionado a essa música, todos os detalhes que já temos aí disponíveis, a gente vai conhecer algumas curiosidades, vamos desmentir algumas fics que estão sendo faladas por aí e muito mais. Mas antes eu não posso esquecer, né? Se você não é inscrito aqui no canal, tá esperando o quê? Já se inscreve, vem fazer parte da nossa comunidade, que aqui eu falo de música pop, falo de outros assuntos relacionados como Hollywood ou cinema e vai ser maravilhoso ter você aqui com a gente. Além disso, tem a loja de camisetas aqui do canal, com várias estampas lá inspiradas pela Anitta e suas eras musicais incríveis. Se por acaso você ainda não conhece, clica no link que está fixado no topo aqui dos comentários ou na descrição desse vídeo, que você vai ser redirecionado e vai conferir todas as estampas. É uma mais linda que a outra e eu tenho certeza que você vai adorar. Para poder entender toda a situação de Mil Vezes, a gente tem que entender o que nós já estávamos sabendo sobre o próximo single do Funk Generation, que seria Grip. Expectativas em relação ao quarto single da Anitta estavam altas, principalmente porque ela apresentou pela primeira vez essa música nova lá no VMA 2023, que simplesmente foi um dos grandes momentos da premiação e que as pessoas mais comentaram nas redes, porque era uma música nova que ninguém tinha nenhuma ideia de que estaria naquela posição ali. Grip é uma das produções que o Brabo Music fez pra Anitta nessa leva de canções que eles produziram para o álbum dela, Funk Generation. Vale lembrar que o videoclipe dessa música que é um dos mais esperados pelos fãs, porque alguns fãs já tiveram acesso a ele e comentaram que é um visual absurdo, preto e branco, e que a Anitta faz uma das coisas mais diferentes que ela já fez na carreira dela, além também de ser muito memorável. O clipe também foi gravado lá na fábrica da Behringer no começo deste ano. Porém, gente, com o passar dos dias e toda essa situação aí envolvendo Grip, né, a gente percebeu que nem todo mundo abraçou a música mais a longo prazo. Então vamos dizer que assim, a equipe da Anitta parecia um pouco incerta de lançar essa canção agora. A Anitta começou a cantar Grip em alguns lugares depois do VMA, como por exemplo o próprio Global Citizen, assim também como ela anexou essa música como um medley com outras canções que ela tá cantando agora do Funk Generation. Só que é aí que entra o momento que Mil Vezes ganha espaço, e foi mais uma vez numa situação muito, vamos dizer assim, indireta. A Anitta resolveu colocar essa música em um dos momentos que ela estava ensaiando ali para a performance do Global Citizen, né? E os fãs, na hora que assistiram aquilo e ouviram aquele trecho, rapidamente começaram a viralizar aquilo nas redes sociais, comentando muito sobre a música, tanto que ela foi parar nos Trending Topics. Vale lembrar que essa música já havia sido apresentada para alguns fãs na época que a Anitta fez aquela premiere do A Favela Love Story e tocou várias músicas além de passar videoclipes. Porém, essa música ainda estava na sua versão demo, mas o nome já havia sido falado antes. Quem produziu essa música foi o Gabriel do Borel, que é uma das pessoas que mais produziu canções para o álbum Funk Generation. Porém, Samantha Camara também é uma das produtoras por trás da faixa e chegou a comentar em um post da Anitta dizendo que os anos 2000 estava voltando. Recentemente a gente teve mais um vídeo dessa canção onde a Anitta tá regravando os vocais em estúdio e isso deixou os fãs muito entusiasmados. E logo após essa gravação de estúdio que ela postou, ela já aparece gravando um videoclipe no Canadá. No último carrossel que ela publicou na sexta-feira, dia 29, ela exibiu vários cliques durante a sua passagem naquele país. Ela aparece em uma Ferrari vermelha e ao fundo é possível ouvir um trecho da nova música Mil Vezes tocando.
tocando. Acredita-se que a viralização da faixa fez ela aproveitar o tempo que estava de viagem ali e encaixar um lugar e hora para conseguir fazer um videoclipe para essa canção que estava dando certo. Até o próprio Damiano ali do Maneskin publicou um comentário também ali na foto da Anitta relacionada a Mil Vezes, e muita gente começou a cogitar a possibilidade até mesmo dele participar na música. Por quê? Muita gente está especulando que essa música seja um feat e que ela tenha sido também escolhida agora aí para ser uma música de trabalho da Anitta, porque ela teria conseguido um bom negócio para essa canção. Porém, também acreditam que o Drake possa ser uma das pessoas envolvidas, porque em todas as fotos que ela postou, ela estava usando roupas da grife dele. Só que aquela coisa, né, gente? Quando começa uma especulação, um murmurinho, entre outras coisas desse tipo, rapidamente a gente tem muitas fics sendo faladas, né? E a Anitta resolveu bater algumas coisas relacionadas a isso daí, e ela foi tirando algumas conversas que não deviam ser faladas, começando com o porquê dela ter ido gravar o videoclipe no Canadá, tá? Alguns fãs estavam dizendo que ela foi gravar o videoclipe lá porque a astróloga dela falou pra ela fazer isso. E ela desmente isso dizendo que é fonte, vozes da cabeça. Ela também mandou avisar que no videoclipe vai ter muita pegação com boy do jeito que a gente gosta. Ela também afirmou que não foi a diretora do videoclipe. Muita gente estava dizendo que ela havia sido por causa do timing dela ter gravado meio que tipo assim, tudo muito em cima da hora o videoclipe. Então muita gente achou que ela fez a direção, como ela fez, por exemplo, Envolver. Mas não foi desse jeito que rolou. Tava mais bem planejado do que parece. Inclusive, existe uma teoria que os fãs estão dizendo por aí que Mil Vezes terá o sample de uma das músicas que a Anitta gravou na época da Furacão 2000. No entanto, isso também não está confirmado. Agora, uma coisa que é fato é que o áudio de Mil Vezes, assim como a quantidade de vídeos usando a música Mil Vezes, já ultrapassou Funk Rave. E vale lembrar que isso daí equivale até o tempo de hoje, com os vídeos publicados usando a música Funk Rave. Então vamos dizer que assim, a prévia da música, né? Que continuou sendo usada em vários vídeos do TikTok mesmo depois do lançamento da canção, não atingiram a mesma marca que Mil Vezes atingiu nem sendo lançada ainda. Então essa música tá tendo um hype muito maior do que Funk Rave. Então provavelmente a Anitta tá com ouro aí na mão, e essa possibilidade de investimento de grana nessa música pra ela dar certo é um dos pontos que, tipo assim, talvez tenha feito ela acelerar os passos nesse rolê todo. Vale lembrar que ela já tinha falado pra gente que isso ia acontecer se ela vencesse o VMA, né? Que os empresários iam acreditar mais no trabalho dela e que eles iam injetar mais grana na próxima música de trabalho. E faz muito sentido, porque a forma que essa música viralizou rapidamente, né? Onde ela apareceu, né, rapidamente, prova que deve ter um investimento por trás disso daí já acontecendo. Enfim, essas são as informações sobre o próximo single da Anitta, Mil Vezes. A música já tá aí disponível em pre-save, os fãs estão teorizando coisas ali já na... aquela primeira imagem que aparece com o olho escrito Anitta, onde basicamente não tem nada demais e os fãs estão falando que tem um nome ali. Enfim, um surto completo, mas levem a sério só essas outras coisas aí que a gente falou, que de fato são mais concretas, ok? Comenta aqui sua expectativa para esse próximo single da Anitta, que eu quero saber o que, que você tem para me dizer. Fechado? Um beijo, até o próximo vídeo ou live nossa aí. Tchau!